da Ruchadeira. Vamos ser voz de sucesso. Uma das formas mais eficientes de mudar nossa vida. Mais uma de nós. É mudando nossos pensamentos. Essa vai pra de 18, que tem um bombão. Bom pra balançar a rabi, toca do carro de som. Foi pro paredão. Bom é balançar a rabi, no paredão de som. Bom é balançar a rabi, bom é balançar o bumbum. Joga em cima, vai, vai. Bom é balançar a raba num paredão de som. Bom é balançar a raba, bom é balançar o bumbum. Bom é balançar a raba num paredão de som. Bom é balançar a raba, saladinho, vai. Sucesso é pra botar nos paredão. Toca essa rocha dele, porra, que é sucesso. É o sucesso do Brasil! Zenda Reba, brocar nos paredões, ó. Juro Bela Gravações, ZR Produções. É. Explodiu.